E aí, sejam todos bem-vindos à agenda de lives de hoje. Vamos conferir as lives que vai rolar aqui no YouTube e também nas outras plataformas. Hoje é domingo, tem live, então vamos atualizar. Se faltou alguma live, comenta aí, já deixa aí nos comentários. E também me segue no Instagram, que tá passando aí na tela. Segue lá no Instagram, vamos conferir as lives que vai rolar aqui no YouTube e nas outras plataformas. Confira. E às 12h30 você vai curtir uma super live com Matheus Freitas e as participações de Home Mata e outras atrações para você curtir às 12h30 no YouTube, a live do Matheus Freitas. Vamos conferir a próxima live de hoje. Ainda você vai curtir uma super live às 14h com Rosinha, que dará início às 14h também no YouTube. No YouTube da Web TV Sertanejo, para você curtir, confira a próxima. Ainda você vai curtir uma super live com Dona Coelho, que dará início às 15h também no YouTube neste domingo. Comenta aí qual é a sua melhor live de hoje, já deixa aí nos comentários. Vamos conferir a próxima live de hoje. E às 13h você vai curtir uma super live com Antônio, o Clone e Dedé Brasil e convidados para você curtir uma super live no YouTube às 13h. Se você não vai perder, vamos conferir a próxima live para este domingo. Confira. Às 19h você vai curtir a live com o DJ G Sample, que dará início às 19h também no YouTube. Comenta aí qual é a sua melhor live de hoje. Deixa aí nos comentários. Às 19h também você vai curtir uma super live, o encontro com Batista Lima e também Edson Lima, que dará início às 19h também no YouTube. Você não vai perder uma super live para você curtir às 19h. Comenta aí qual é a sua melhor live de hoje. Ainda você vai curtir a live do Sandro DJ, que dará início às 20h30, a live do Sandro DJ. Confira. Vamos para as próximas. Confira agora nas outras plataformas. Confira. E às 11h, todo mundo aí ligado na tela na TV, você vai curtir no Domingo Legal, Maiara Imaraíza e também Marília Mendonça, que dará início às 11h aí na TV. Você não vai perder Domingo Legal. Confira a próxima. Ainda você vai curtir na Hora do Faro, você vai curtir às 15h, você vai curtir Tarcísio do Acordeon, você não vai perder na Hora do Faro. Então, essas são as lives de hoje que eu atualizei para vocês. Mas e aí, você acha que faltou alguma live? Comenta aí, já deixa aí nos comentários com o nome do artista, que é para todo mundo ficar sabendo. Fique com o resumo das lives de hoje e dos próximos dias. Sejam muito bem-vindos ao nosso canal e até os próximos vídeos.